Tá jogado. Nossa, velho. Mano do céu. Fala galera, beleza? Paulo aqui. Hoje eu vim trazer mais um videozinho de COD MW. Dessa vez saiu a sniper nova. Acordei um pouquinho mais cedo para fazer o vídeo. Então o vídeo de hoje vai ser um pouco mais simples, tá? Eu ainda não liberei ela. Eu vou jogar nesse vídeo para liberar. Só que primeiro eu vou testar ela no custom, né? Para mim, que eu não vi nenhuma gameplay, então tem que dar uma olhada como que ela funciona, se vale a pena mesmo. Vou criar um custom game na Shipment, trocar uma classe aqui. Eu vou deixar ela mirando o mais rápido possível, né? Ah, deixa eu ver. Laser, ainda não entendo por que um laser mira mais rápido, mas beleza. Coronha pra mirar mais rápido também. Vantagem. Calma, deixa eu dar uma olhada nos outros perks. Fita pra mirar mais rápido também. E eu acho que é só isso, né? Boca também não tem mais nada. E deixa eu ver. Tem. Ah, não dá pra. Que? Não dá pra colocar extra mags nela, véio. Só dá pra colocar bala explosiva e bala de termita. Como assim, cara? Quando tinha vazado, tinham falado que ia ser esse tipo de kit de conversão. Pelo menos ela padrão já vem com bala normal. A gente não tem que tirar essas balas explosivas pra colocar bala normal nela, senão ia ser mais um attachment desperdiçado, né? Eu vou colocar Fast Hands pra jogar contra os bots, mas provavelmente deve tomar aquele flint monstro, né? Não tem nenhuma camuflagem pra ver como fica. De lado assim parece bastante com a Barret, mas dá pra ver que não é, né? Tá, agora que é a hora da verdade. Será que vai mirar? Ah, mira até que. Com tudo pra mirar rápido, até que ela mira decente, velho. Sei que ia ser muito lenta, tá ligado? Nossa, mas tem. O bagulho que eu já percebi é que tem muito flint, velho. Não vai dar pra jogar de Fast Hands, não. O reload é lento até de Fast Hands. Tá, deixa eu ver o negócio. O recoil. Tá, o recoil ele não volta, né? Ele não volta sozinho, gente. Beleza. Deixa eu ver se funciona igual a Barret antiga, né? Que a Barret antiga se ele dava um quickscope e. Nossa, ele. O carinha olha pro alto, mano, se você não tirar do scope. Deixa eu ver dando quickscope. Ah, mas funciona igual a Barret antiga. Se tu tira do scope na hora que atira, ela volta pro centro, né? Beleza, então tá muito. Mano, tá parecendo que é realmente boa a sniper, velho. Pena que é só 5 balas, né? Sempre assim, 5 balas. Podia ser 6 balas padrão. Deixa eu dar uma olhada com qualquer mira pequena, só pra ver se mira um pouco mais rápido. Só que eu. Deixa eu ver, LK. Nossa, não, horrível, pelo amor de Deus. Nossa, tem muito flint, velho. Tem muito flint. Tomei um tiro só, a mira já foi pra cima da cabeça do cara. Acho que é o padrão, né? Das snipers. Nossa, mas esses tiros em sequência assim vai ser muito top, velho. É, mas jogar com ela de Fast Hands não dá mesmo. Deixa eu ver se eu consigo testar. Ah, morre tão rápido que nem deu pra ver. Eu vou ver se consigo colocar em câmera lenta alguma hora eu tomando tiro, tá ligado? Pra ver o tanto que sobe. Vai, velho. Tira, caraca. Pra mim testar o flint eu teria que estar com a mira. Tá, agora eu acho que deu pra ver mais ou menos. Se eu colocar em câmera lenta deve dar pra ver de boa. Acho que vai ser mais uma sniper pra jogar de swap, né? Com a classe de duas snipers. Realmente, nossa, mano, sem. Não vai dar pra jogar sem foco nela. Não tem como. Oh. Eu já tava meio que sem esperança, pensando que ia ser mó sniper zoada, mas tá jogado. Especialista pedido.
Nossa, velho. Mano do céu, vamos liberar logo esse negócio aí. Como eu disse, o vídeo de hoje vai ser mais de boa, porque não vai dar tempo de eu liberar ela agora, né? Eu queria soltar ele um pouco mais cedo. E provavelmente amanhã já tem vídeo jogando com ela. Defensores de equipe, colocaram mais um modo, né? Não fiquei sabendo basicamente de nada, só do que colocaram a sniper nova. E parece que deram um buff em algumas snipers, em todas as snipers, né? Mas foi buff pequeno. Acho que a que ficou melhorzinha foi a Kar, né? Provavelmente deve estar dando menos hitmarker. Pra liberar a sniper nova, tem que acertar 3 quickscope em 15 partidas diferentes. Então vai demorar bastante. Eu não sei se conta em uma partida só, se eu matar um monte de cara, se conta tudo de uma vez. Se contar já é mais tranquilo. Tá, e tá todo mundo de sniper, né? Todo mundo tentando liberar. Ó! Já comecei já pe... Ah, deu hitmarker, velho. Já comecei pegando um quadzinho logo no, nos primeiros tiros. Nossa, mano, o cara tá usando a bala explosiva, né? Eu já vi meu corpo se destruindo todo. Quando anunciaram ontem que a sniper ia sair hoje já, eu fiquei bem surpreso porque... Não, tipo, do nada, simplesmente... Ah, vai sair a nova sniper amanhã. Já era. Não, não tinha nada programado, assim. Pelo menos não tinham mostrado, né, que ia ser... Dia 30. Aí do nada os caras postam no Twitter só, né? Não colocaram. Engraçado que não colocaram nem no launcher aqui do da Battle.net, nem avisaram em lugar nenhum. Só no Twitter lá. Ah, é amanhã o update. Ainda bem que eu vi, consegui deixar baixando. Esse modo é meio estranho no Shipment, mas provavelmente em outros mapas deve ser bom. Só que, né, na Shipment o melhor modo sempre vai ser tipo Hardpoint ou Domination. Acho que o que tem o melhor spawn é o Domination, né? Na Shipment. Melhor spawn entre aspas, né? Porque, pelo amor de Deus. E nas snipers que podiam ter mexido mesmo, que foi a X50 e a HDR, eles não mexeram do jeito certo, sabe? Podiam ter tirado o delay que a X50 e a HDR tem para puxar o Bolt, né? Para puxar o ferrolho. Isso ia deixar a velocidade delas mais rápida, né? O fire rate. Eu acho que a única sniper assim que teve uma mudança significante foi a Kar, que eu não testei ainda. Aí agora caiu um hardpointzinho. Espero que esteja melhor. Tinha visto também nas no... na Ah, não, não acredito que esse cara tá usando escudo, velho. Pelo amor. Eu tinha visto nas notas que a Drago 9 também agora tá 2 hit mini. Eu não sei o que significa 2 hit mini. Pra mim é 2 hit no mínimo, então provavelmente ela tomou um nerf, né, diferente das outras snipers. Eu acho que ela tá mais fraca, ela não tá matando mais com um tiro. Igual matava antes. Isso tudo a gente vai testando aí durante esses dias. Mas que bom que finalmente mexeram um pouco nas snipers, né? Nem que seja um pouquinho, mas alguma coisa, né? Eita, cara. Se essa challenge de 3 quickscope contar mais de uma vez em uma só partida, eu acho que dá pra liberar a sniper até que bem rápido, mas mesmo assim ainda demora, né, um pouco. Já adicionaram tanta SMG e AR no jogo. Que o certo era ter colocado mais de uma sniper. Eu lembro na época do WW2 que, nossa, aquele jogo tem o quê? Umas 9 sniper e todas eram boas, tá ligado? Dava pra jogar tranquilo, dava pra usar elas de primária tranquilo. E aqui só tem essas três desde o começo do jogo, né? Sendo que só dá pra jogar de AX50 e HDR, mesmo assim. A X50 e a HDR no multiplayer, elas são muito lentas pro ritmo do jogo. Elas foram feitas pro Warzone mesmo. E tem esses rifles de atirador que, né, só dão um hitmarker basicamente. Tá, e falar de hitmarker, já dei uma hit, eu vou testar a cara agora. Parece que... Nossa, velho, que isso, cara? Parece que mexeram no ADS dela, né, nas notas. Eu mirei ali já logo senti. Isso é louco, tá muito diferente. Eu acho que no vídeo não deve dar pra perceber muito, mas jogando tá muito diferente o timing dela de puxar o. De puxar a mira. Tá muito mais rápido. Ela tá igual. Cara, tá igual a MK. Como assim, cara? Nossa, ficou muito boa, velho. Ai, velho, vai, vai. Você sabe jogar de 12 na Shipment, boa. A cara tá puxando a mira muito rápido, cara. Tá muito boa, velho. Como assim, mano? Ah, acabou aqui. Como eu tinha falado, o vídeo de hoje é um pouquinho mais simples, porque eu não liberei a sniper ainda, mas amanhã já deve ter algum vídeo aí jogando com a nova sniper. Muito obrigado mesmo pelo apoio de sempre, até a próxima, fiquem com Deus.